Fala pessoal, você deve estar começando agora mais um vídeo aqui pro canal. E hoje eu tô aqui. Ai, desculpa, é a TV ligada. Mas assim, hoje eu vim mostrar meu mini Fidget Toys. Se você quiser ver lá no meu canal, tem um shorts que eu fiz. Então, ó, tá aqui, ó. Esse daqui é como é que chama? É Pop It. Ó, eu que fiz, ele ficou meio feio, mas ele funciona. Isso é o importante, né? Olha aqui, ó, você clica aqui, ó. Ele vira atrás, ó. A gente continua comendo e eu sou muito grata por isso. Aqui, ó. E Pink. não tinha como eu ter Ó, parceiros melhores. pink. A gente Ó, ia ter uma parceria pink. na qual todo mundo tá em sincronia, Pink. pensando É igual, muito e legal esse Fidget Toy. Você pode fazer, se você quiser eu vou mostrar algum dia como fazer esse Fidget Toy. E eu também vou ensinar a fazer muitos mesmo. É muito legal, olha. Ah, e eu vou deixar um link na descrição mostrando um aplicativo que eu recomendo vocês ir lá para ver. Lá você pode usar os, se eu não me engano, é antes 3D, mas eu vou colocar link na descrição. Bom, esse aplicativo tem vários Fidget Toys que você pode ir lá ver. São Fidget Toys muito legais, que existem milhares. E você é só você clicar no lugarzinho e depois usar ele. Tipo, tem um monte de coisa. É tipo meio com anti-estresse. Então, pessoal, até outro vídeo. Não se esqueça de se inscrever no canal, deixar o like e ativar o sininho das notificações. Então, tchau, games!